Hoje eu quero falar a você sobre a ideologia de Gênesis. Vamos começar lendo o texto bíblico que se encontra em Gênesis 1, versos 26 e 27. Façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Tenha ele domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, sobre os animais domésticos e sobre toda a terra e sobre todos os répteis que rastejam pela terra. Criou Deus, pois, o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou. Homem e mulher os criou. E Deus os abençoou e lhes disse: sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a. Li Gênesis 1, 26 e 27 até uma parte do verso 28. A ideologia de Gênesis nada tem a ver com a ideologia de gênero defendida pelo lobby gay que aparece na mídia. Antes, quero dizer uma coisa para você. Você que me conhece, já assistiu os meus vídeos, né, sabe, eu não tenho preconceito algum com homossexuais. Pelo contrário. Tive vários colegas na universidade gays. Quando eu estudei, fiz o meu mestrado, inclusive na Argentina, mestrado em teologia. Minha esposa e eu conhecemos um grande amigo, muito querido, um amigo mesmo que era homossexual, mas uma pessoa de Deus, uma pessoa decente, né? Uma pessoa com um coração muito puro, entendeu? Então aqui eu não estou falando de ser homossexual ou não. O amor de Deus é para com todos. O que eu estou falando é da ideologia de Gênesis. Por que eu estou falando isso? O lobby gay tenta convencer as pessoas de que elas devem ser como se sentem. E isso é um erro terrível. E eu vou lhe explicar o porquê. Em primeiro lugar, tem pessoas que sentem, por exemplo, que são um gato. Mas elas não são gato. Tem pessoas que sentem que são um boi, aquela chamada doença boantropia. Tem a licantropia, a pessoa pensa e sente que é um lobo. Mas aquilo que nós sentimos não muda aquilo que realmente somos. Então o fato de uma pessoa se sentir, por exemplo, um homem se sentir mulher e uma mulher se sentir homem, não muda a realidade, não muda a realidade biológica. Quando a pessoa sente algo que ela não é biologicamente, cientificamente isso se chama transtorno de identidade de gênero ou disforia. Isso é uma doença psicológica que é possível ser tratada. Mas o lobby gay não quer que você saiba que existe a disforia de gênero. Então eles querem que você aceite que algo que não é normal, como a disforia, seja normal, e aí quer levar você a fazer uma cirurgia, por exemplo, de mudança de sexo. Meu amigo e minha amiga, eu quero garantir para você, e a ciência comprova isso, pessoas que fazem cirurgia de mudança de sexo, uma boa parte, têm um amargo arrependimento. E por quê? Com o tempo, essa disforia de gênero passa e a pessoa nota que ela realmente é aquele tipo de pessoa que o sexo biológico diz que ela é. Não é? Então você percebe pesquisas, você percebe casos de pessoas que têm um arrependimento profundo. Alguns até alegam, este lobby gay alega, por exemplo, que os adolescentes, quando se sentem que são gays ou têm dificuldades para saber qual é o seu sexo predominante, isso significa que eles são homossexuais. Isso é mentira. Só aceita essa informação quem não tem conhecimento do assunto. É mais do que natural que no processo de desenvolvimento e devido à grande reação hormonal no organismo do adolescente, ele tenha uma certa dificuldade de saber se é homossexual, heterossexual ou bissexual. Isso faz parte da natureza humana após, obviamente, a entrada do pecado. Mas o que, que acontece? Naturalmente, o adolescente se volta para o seu sexo biológico.
Você não pode avaliar a sua sexualidade, aquilo que você é, por aquilo que você sente. Você tem que avaliar o seu aspecto biológico. Se a sua mente está dizendo que você é uma mulher e o seu sexo biológico diz que você é homem ou vice-versa, atente para o seu sexo biológico, converse com um psicoterapeuta e você vai perceber, você vai passar a sentir como você deve se sentir, não é? Contente e feliz com o gênero com o qual você veio ao mundo. Quero finalizar dando para você um exemplo de um casal gay de Portland, nos Estados Unidos. Veja, o homem se transformou, entre aspas, numa mulher. E a mulher, entre aspas, se transformou num homem. E quem é que ficou grávida? O homem, entre aspas. Mas, na verdade, biologicamente, não é o homem. Engravidou porque era uma mulher. Então, não tem como você dissociar, não é, o sexo biológico da questão psíquica. Se há uma disforia, se há um descontentamento com o sexo com o qual a pessoa veio ao mundo, isso é o transtorno de identidade de gênero, ou o TIG. Eu recomendo muito para você, inclusive para você que é pai, mãe, um livro intitulado Homossexualidade Infantil. Este livro existe na livraria online Ler Store. Você verá o link aqui abaixo e também na descrição. Este livro vai lhe ajudar a ter uma base científica forte e a, inclusive, ensinar os seus filhos a ficarem felizes, contentes e alisados com o gênero com o qual vieram ao mundo. Este livro mostra dados, inclusive de cientistas homossexuais, que refutam o lobby gay, que quer atrapalhar os estudiosos de provarem que mesmo que uma pessoa tenha pré-determinação genética para ter algum comportamento homossexual, isso não é determinante. Então eu recomendo este livro e aqui ao final do vídeo eu deixarei para você o link também com uma relação de pesquisas científicas que desmontam este lobby gay em favor, não é, da ideologia de gênero. E eu finalizo dizendo para você uma coisa. A ideologia do Gênesis, a ideologia de Gênesis sempre vai prevalecer sobre a ideologia do gênero. Porque Deus fez você para você ser feliz com o gênero com o qual você vê o mundo. Se você não é feliz, não fique também desesperado. Deus lhe ama. Deus lhe entende, Deus quer e Deus pode lhe ajudar. Apenas não se precipite nas suas decisões com base no lobby gay que existe por aí. Não se precipite para você não se arrepender amargamente depois. Tenha calma, tenha paciência, busque a ajuda de Deus, busque aconselhamento especializado e pode ter certeza. Você vai ser uma pessoa mais feliz e realizada por estar em harmonia com a ideologia do Gênesis, a ideologia do Criador. Que Deus te abençoe e espero ter a sua companhia num próximo vídeo.